Muffin! Muffin Healer, deixa sua irmã brincar agora! Mas eu quero desenhar um chapéu de cowboy! Só deixa ela desenhar, Muffin! Não! Muffin Cupcake Healer! Chapéu de cowboy! Se você falar chapéu de cowboy mais uma vez, vai ficar de castigo! Chapéu de cowboy! Beleza, já chega! Você está de castigo! Me solta! Vixe, deu ruim! Tchau, Muffin! Muffin, para de se debater! Pronto, agora pensa bem no que você fez, mocinha. Não, eu não quero pensar. Desculpa, meninas, mas a Muffin não estava dividindo, então ela não vai mais poder fazer o negócio de chamada. Tá bom, tio Stripe. Ela precisa aprender que outras pessoas têm... O quê? Ah, Muffin! Ah, ela pegou meu celular. Muffin, sai do meu celular agora mesmo. Ah. Ele tá vindo, Muffin. Ah! Muffin, se você fugir, só vai piorar as coisas. Querem uma suprema. Tá bom, uma suprema. Valeu, irmãs da pizza. A nossa mãe, ela abriu essa pizzaria. Ela trabalhou muito tempo, então queremos que ela tire férias. Uau! Agora a gente vai entregar as pizzas mais rápido. Ah, para! Eu só vou colocar a pizza nele. Não pode jogar lama no carro novo. Quê? Por quê? Porque ele é muito, muito caro. Tá bom. Então o que vamos fazer? Temos que brincar de outra coisa. Ah, do que dá pra brincar nele? Ah, geralmente eu só fico dirigindo. Tá bom, vamos fazer isso. Limpa os pés antes! Desculpa. Não pode sujar o carro de lama. Estamos prontas, mas não é pra dirigir muito rápido. Sobre o Tom-Tom. O banco da frente é a melhor coisa da vida. Polícia! Ah, eu não preciso disso. A lei de trânsito afirma que uma criança com mais de 4 anos pode andar no banco da frente se todos os outros assentos estiverem ocupados. Eu nem acredito. Acho que eu deveria saber disso. É, eu tive que pesquisar. Você tem mais de 4 anos? Tenho sim. Então tudo certo. Desculpa a confusão. Valeu, senhor policial! Eu não faria uma coisa dessas, mas é uma emergência. Estamos procurando a tia Frisky. Ela fugiu do casamento dela. Tá bom, meninas. O policial não precisa saber disso. Ah, tia Frisky, é isso? Cocker Spaniel inglês, carro azul, gosta de dirigir rápido. Isso! É, eu dei uma multa pra ela faz mais ou menos uns 10 minutos. O quê? Onde? Na rua Smith, na loja de sucos. É a loja de sucos favorita dela. A Frisky foi tomar um suco. Vamos, Tom-Tom! Obrigada, policial! Ela tava meio brava, hein? O casamento! Pessoal, tem que dar a volta no cone! Eu falei que tem que dar a volta no cone! Oh, marido, muito obrigada por me levar na apresentação de balé. Imagina, querida. Maravilhoso! Demais, querida. Bluey, a semente tá brotando. Muffin, querida, já pode tirar o seu cone e... Viva! Estamos felizes que você cresceu, lindo girassol. Te amamos. Tchau, Bingo. Tchau, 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 Trixie. Tchau, tchau, Muffin. Até quinta que vem. É muito boa. Prontas? Sim! Prontas. Oh, um círculo. Fosquinha. Não. O sol. Esquilo. Galinha. Não. Uma dançarina. Quase. Bom, o que você acha, Sox? Galinha. Eu já sei. Uma bailarina. Isso. Viva. Muito bem, Bluey. Oh, tudo bem, Sox. Tá legal, Muffin. Sua vez. Tem certeza que vai conseguir fazer? Tenho certeza que consigo. Escolha uma carta. Agora pode olhar. Comece a imitar. Eu não quero,
quero a carta da bailarina! Bom... Muffin, tem que fazer o que tá na carta! Mas eu quero fazer uma bailarina! Vou te apresentar pra minha família, Barnabé. É sua família agora! Tem certeza que você sabe assar? Já leu meu avental? Tio Stripe, esse aqui é o Barnabé. Ah, bom dia, Barnabé. Que bom te conhecer. Espera, Barnabé. Eu tô sendo levado pra piscina. O que tá acontecendo? Essa aqui é minha prima Socks. Feliz Natal! Yeah! Não liga, ela faz isso com todo mundo. Vamos, Muffin! Vai se atrasar pro trabalho! Ah! Toma o café da manhã! Essa aqui é minha prima, Muffin. Oi, Barnabé! Desculpa, tô atrasada pro trabalho! O barco já vai sair! Ah! Tô atrasada! Ah! Tchau, crianças! O batom! Ah! O batom! De volta pra porta! Atenção, passageiros! O barco está saindo! Ah! Tchau, crianças! Viva! Conseguiu! Viva! Brilhinho! Não! Volta aqui, Brilhinho! Você tem que falar direito! Não! Volta aqui, Brilhinho! Vai casar com o Galante! Agora! Quero a Polly de volta! Esperando para avançar, a bola foi lançada. Ele tá assistindo o cricket! A bola vai pra dentro! Ajudar a Socks. Não, quer dizer, a Bambi. Por favor, moço, você pode ajudar a Bambi? Desculpa, infelizmente eu só sei vender cenouras. Finalmente ela perguntou pra padeira. Ai, não, Muffin, não no meu vaso. Olá, Bluey. Você quer panqueca?
Bânicas. Muffin, o nome dela é Bânicas. Por que não? Por que você não tenta o sábio e velho lobo, Bânicas? Por que você não tenta o sábio e velho lobo, Bluey? Bânicas. Quer dizer, Bânicas. Ah, mas é claro. Muito obrigada, padeira. Essa ficou melhor, pai. Boa sorte, Bluey! Não, meu vaso! Batatas! Batatas pra todo mundo! Ah, olá! Você gostaria de... Batata! Oh, tá bom! Por favor, senhora, não balance minha barraca! Queremos batatas fritas. E pode demorar. A sua amiga já devia estar na cama. Ah, não, ela também. Bem, isso custa R$4, por favor. Se a gente pagar, a brincadeira acaba. O que você vai fazer, querida? É claro! Corre, Sheila! Tá bom! Ah! Oh, para! Me paga! A brincadeira continua. Isso é ótimo, querida. Polícia! Alguém chamou a polícia? Sim, ela foi por ali. Parada! É a polícia! Você tá mesmo cansada. Parada! Namastê, amigo. Olá! Quanto custa pra ir até este hotel? 300. Não, no guia tá falando que custa 100 e já é um bom preço. Não, não, não. 300. Prontas pra viagem? Ele disse que custa 300. Pergunta se aceita bananas. Bingo, por que não aperta a barriga do tio Bandite? Tá bom. Ah, minha barriga! Preciso de um banheiro! Paga o que ele quiser! Eu já sei como isso acaba! Ai, croissants! Eu te falei pra não comer demais, não falei? Mas estava tão baratinho! Tomara que não seja muito longe! Você quer parar pra tirar muita foto? Espera aí, motorista, quero tirar uma foto. Ah, agora não! Olha só aquele templo. Ah, ótimo. Outra foto de templo. Ué, mas onde é que está a minha câmera? Ah, tá aqui. Oh. Por que você trouxe um espremedor de batata no lugar de trazer uma câmera? É da Bluey durante a brincadeira, depois ela devolve. Tá bom, me desculpa, Bluey. Muito bem, Bingo. Não vou aceitar. Eu pedi desculpas, mas ela não quer pegar o estojo de lápis. Você vai aceitar o pedido dela, Bluey? Não, por que eu deveria? Porque senão o Papai Noel não vai te dar presente. O Papai Noel gosta de crianças que aceitam desculpas. Então tá. Oh, essa foi fácil. Ok, é a vez de outra pessoa ser o varanda. Ah, para com isso! Ah, sim. Sai daí! Boa noite! Sem espiar ou sem presentes. Pode deixar. Quê? Suas crianças malvadas espiaram o Papai Noel. A gente não queria. Acordou a gente. Não vão ganhar presentes. Quê? Isso é pegadinha. Eu vou jogar isso na lixeira. Não! Desculpa, Varanda Noel. Estamos muito, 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 muito arrependidas.